do. All I think about is you. Tem aquela festa super especial e não sabe o que, que vai usar? Pois eu e a Cami temos a solução, não é, Cami? É a Antonieta, não é, gente? Quando a gente fala em festa, em comprar, em escolher muitas variedades de vestido, ter bastante variedade para escolher, a gente sempre pensa na Antonieta, que fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. E a Antonieta veste desde aquele vestido coquetel até o vestido de gala, vestido de noiva também. Também. Não é? O que, que você trouxe para nós hoje, Cami? Então, vamos lá. Essa paleta linda, tá, né? Linda mesmo. Então, o amarelo, sem dúvida nenhuma, veio pra também. É a vedete, bombando. Não é? É a vedete desse verão. E é polêmico, né? Porque não é todo mundo que gosta. É, a gente, eu já falei aqui, já confessei que eu amo o amarelo. Eu também. Apesar de ser branquinha, loirinha, eu sou apaixonada por amarelo. Começar por aqui, tá, então, né, cara? Que é um amarelo mais vivo, assim, amarelo canário, que é um tom que, né, vai bombar e ele valoriza bastante, bastante as peles morenas, as claras também. Esse aqui é um modelo que seria perfeito para uma mãe de noiva, né? Com certeza. O ombro a ombro tá super em alta, então esconde o bracinho, o babado, o caimento da saia, então ele é mais sereia aqui no quadril, mas abre embaixo, tem fluidez. Tá lindo. Uhum, casamento no campo, na praia, fica super adequado. Mas olha, o que ganhou meu coração foi esse aqui. Sim. Falar desse vestido, olha, né? Olha que é esse vestido, gente. Nem precisa, né, gente? Ele é lindo por si só. Tem um mix de estampas que também vai bombar nas festas, né? Porque às vezes com a gente certeza. Fica assim, ah, será que não é muito informal? Não é. E aqui tá a prova, né? Com ele certeza. É um vestido de seda. Que ele vai para uma formatura, para um casamento, qualquer lugar. Inclusive um casamento de noite, né? Não tem essa restrição, ah, estampado só de dia. Não. Fica lindo, não é? Com certeza, com os acessórios certos, fica perfeito. Separei um amarelinho no plus size também, né? Pra lembrar as meninas que a gente... Que não precisa ser só preto. Que não precisa, exatamente. Que a gente tem até o tamanho 54, né? Nas modelagens prontas. E na confecção dá pra fazer até o 60. É, então lembrando, sob medida. A Cami, a Antonieta também tem sob medida, não é? Isso. Que dá pra fazer, daí dá pra viajar, né, Cami? Uhum, o tamanho que quiser, o modelo que quiser. Não, e que é esse azul clarinho, Cami. Uhum. E esse aqui também, uma proposta tanto pra madrinha, a gente ainda vai ter os debuts agora, né? Nas próximas semanas e em outubro, então, né? Pra quem quiser um vestido à pronta entrega, a gente tempo, tem, né? Uhum. As mães também têm, ai, muito pequenininha, a gente trabalha com muitos modelos no tamanho 36, então corre pra cá, que tem bastante vestido pras meninas. E aqui tá separado, então, esses quatro modelos lindos. Não, e que estão maravilhosos, então... Só que, além desses aqui, tem, ó, tudo isso aqui, né, Cami? Tudo isso aqui. Olha, acho que nós temos hoje um acervo de quase 600 vestidos. É impossível não se achar com algum, né? Tem todas as cores que a gente pode imaginar, porque a gente sempre tem uma cor na cabeça, né? Ah, é, e agora também com as paletas de cor. As pessoas já vêm com aquela cor na cabeça que elas querem. Exatamente. Né? E aqui vocês têm todas as cores possíveis. A gente tenta. E se não tem, ela faz. Aí eu vou atrás do tecido, a gente encontra, a gente dá um jeito. É isso aí, gente. A Antonieta abre de segunda a sábado, no sábado até às 18, isso, Cami. Isso, e durante a semana das 10 às 19. É isso aí, queremos todo mundo aqui na Barão de Santo Ângelo. Antonieta com estacionamento, manobrista e, ó, um acervo de quantos? Quase 600 vestidos. Quase 600 vestidos, fora o ateliê. With my boo, you know I'm crazy over you. Novidades direto aqui do Pedro Toigo. Hoje o Pedro não está, ele está viajando a negócios. Eu tô com essa lindeza aqui que é o Pablo. E a gente quer apresentar ele para vocês. O Pablo trabalha aqui no Pedro Toigo, então você também vai estar aqui recebendo as clientes, os clientes, não é, Pablo? Sim, exatamente. Todos os dias aqui, junto com o Pedro, ajudando na consultoria da loja. Estamos gente, aí. Ele não é muito lindo. Ele é um colírio, Pablo. A gente veio aqui, ó, ser feliz, porque ele é muito lindo. E além de lindo, ele é muito querido, não é, Pablo? Olha... É o que dizem, é o que dizem. Pablo, vamos mostrar duas novidades bacanas que chegaram. Sim, a Furla. Não, gente, olhem o que é essa, essa bolsa. E ela está com um broche da Bruna Henneman, que é lindo, lindo também. Lindo. E que tem pra vender aqui no Pedro, não é? Junto, vendemos não, junto. Não, olhem o que é, olhem o que é. Se não é um bem luxo. Com uma não, e ela tem o tamanho ideal, não é? Exato. Pablo? Olha aqui, gente, se não é maravilhosa.
E ela tem alça longa também? Tem, né? Aí eu tô vendo uns ganchinhos aqui, né? Deixa eu te mostrar. Tudo tu pode colocar junto, né? Sim. Que a gente tem as alças. Não, e tudo que a gente inventa, o Pedro faz. Ah, sim, sempre. Né? Tudo que a gente inventa, o Pedro faz. Aqui. E agora ele tá muito bem representado aqui. Eu vou deixar o Pablo vermelho, mas é que tá todo mundo falando. Olhem que linda, gente. Aqui, ó, tem, ó, pra te colocar a alça. Tem, ó. Então dá pra botar uma alça longa também. Uma bolsa chique, que vai a qualquer lugar, né? Qualquer lugar, nesse qualquer tamanho, vai a qualquer... Com esse broche, então... Tá, também, perfeito. Ah, a gente não tem limites, não é? E eu queria mostrar também pra vocês hoje essa clutch aqui, de esse carteirão de pirarucu, que tá incrível, não é? Deixa eu te mostrar. Achei assim, a combinação de cores eu achei maravilhosa. E olha aqui, ó, gente. Bem espaçosa. Vocês viram como ele é atencioso? Hoje a gente tem que apresentar ele. É isso aí, então, hoje, Pablo. A gente quis mostrar essas duas peças que são novas, que chegaram. Então, como eu disse, o Pedro está viajando semana que vem. Claro que vai ter muito mais novidades, porque agora, lançamento de primavera-verão, toda semana tem toda alguma semana coisa nova. Chegando, não é? Coisa nova. E o Pedro sempre criando. E a partir, então, de agora, o Pablo está aqui junto. Não esquecendo, então, que vocês encontram essas peças também maravilhosas da Bruna aqui no Pedro, não é? E tem muita novidade aqui no ateliê que vai acontecer a partir dos próximos dias, ampliação do ateliê, muita coisa nova chegando, não é? Sempre, sempre. O Pedro tá viajando, já trazendo muitas novidades. É isso aí. E é só nos procurar. E lembrando que essas peças a gente faz sob encomenda também na cor que desejar. É isso aí, gente. E no cor então, que desejar também. Falou o gelo que toda mãe queria ter. O Pedro Taigo fica aqui no Beco da Barão, no Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Então a gente entra no beco, no fundinho tem a escadinha, sobe a escadinha, a gente chega aqui, encontra o Pablo e encontra essas coisas lindas de morrer.